E aí, galera? Beleza? Eu sou o Matheus. E eu a Karina. Nós somos o casal Rock'n'Roll. Como a gente prometeu, especial de Halloween, né? Claro. É claro. Gente, não podia faltar. E nada melhor do que a gente pedir aí um combinho bem macabrinho pra gente conseguir degustar essa noite. Isso aí, de Halloween. De Halloween. O vídeo aí tá saindo num horário diferente. 9 horas da noite, né? Isso aí, Halloween combina, a Dia das Bruxas combina com noite. Então fazia muito sentido, né, a gente colocar o vídeo de manhã. Então a gente achou, né? Isso aí. Legal colocar à noite. Isso aí. Se você sentiu falta desse vídeo de manhã, a gente deixou avisado nas nossas redes sociais. Já vou deixar aqui embaixo pra você. A gente sempre solta lá o que a gente vai estar fazendo, bastidores. Então se você já entrou nesse vídeo aí, no início do vídeo, já soca o like muito aí. Muito like, gente. Dá muito like nesse vídeo, gente, porque a gente vai trazer aqui completo. Isso aí, esse hambúrguer promete. Promete. Tem muita coisa aí. Bem Halloween mesmo. Isso aí, diferentinho. Hoje é dia então de Panorama Burgers aqui. A gente vai estar trazendo Panorama Black. Isso aí. Bom, preto, nada melhor do que comer um hambúrguer pretinho, né? No dia de hoje. Isso aí, com certeza. Então, vou trazer aqui, já chegou, a gente vai abrir para ver como que veio essa delícia. E a gente vai falando como que é esse hambúrguer aí no decorrer da nossa degustação. Então, bora lá! Bora! Então, galera, como vocês puderam ver aí no detalhe, pãozinho preto, o burrinho veio com queijinho transbordando. E esse aqui a gente vai falar depois. Fica até o final. É a sobremesa. Que... Isso aí, fica até o final que a gente vai dizer o que é isso aqui. Vamos focar nesse aqui e já vou fatiar. Claro. Hoje é Halloween. Vamos ver. Eu pedi ao ponto da casa, tá? Vamos ver como que vem esse ponto aqui. Veio no detalhe, veio no ponto, né? A única coisa que a gente tem aqui pra ressaltar foi demorou um pouquinho pra chegar aqui. É. Também tá chovendo muito. É, tá chovendo muito aqui no Rio de Janeiro. Muita mas chuva. Demorou quase 20 minutos. E teoricamente a gente ficou perto aqui de casa. É. E assim, a fome foi apertando. Nossa, a fome foi apertando. E além de demorar um pouquinho, mas eu tenho certeza que depois o Panorama vai mandar nossas batatas aqui, porque a gente pediu um combo e não vindo. É verdade. Ó, Panorama, não esquece das nossas batatas que não veio. É, mas fora isso, gente, vamos experimentar aqui o sabor. Esse, como eu já havia dito, Panorama Black. Ele vem aqui no blend da casa. O Panorama Cheese, que parece com queijo que eles produzem lá. Isso é bacana, tá? Bom. Um queijozinho que derrete super bem. Um bacon caramelizado, cebola roxa e ketchup de goiaba. Ketchup de goiaba? Assim, eu não curto muito goiaba, né? Vamos ver se vai me agradar essa questão do sabor, né? Porque eu não curto muito, não. Goiaba não é muito minha praia, não. Mas nunca se sabe, né? Vamos aqui. Eu já vou pegar minha metadinha. O cheiro, gente. O cheiro tá bom. Tá bom? O cheiro tá legal. Vamos lá. Ai, tem uma essa... É um molho secreto. Um molho secreto. Um molho secreto. 2,70 vem com 140 ml. Depois vamos experimentar com o molho. Com certeza. Vamos lá, vamos ver se é bom. Vou fazer um mistério e vou com o molho. Vou experimentar com o molho. Eu quero saber essa questão da goiaba. Não sei, posso estar doida. Mas eu senti alguma coisa de canela. Dá um toquezinho de canela. Que não provavelmente tem. O ketchup ele deve levar um toque de canela no preparo. Sim. Experimenta com um molhozinho. Muito molho. Vamos ver o que tem nesse molho secreto. Vamos lá. Esse molhozinho é top. Curtiu o molho. Molho secreto, show. Agora, eu vou dar minha opinião antes da sua. Tá. O que eu achei do hambúrguer? Ele é gostoso? É.
Mas eu achei muito puxado pro agridoce. Eu achei muito adocicado. Por quê? O bacon, eu adoro bacon caramelizado. O bacon é caramelizado. O ketchup é de goiaba. Então, eu posso estar enganado, tá? Isso é a minha opinião. Eu senti ele um pouco doce. E quando eu botei o molho, equilibrou. Sim. Sim. Eu também achei. Achei ele um pouco adocicado. Na verdade, ele é um agridoce, né? Isso. Você sente o salgado, você sente o docinho, mas é mais pra doce. Mas assim, eu não senti, pela questão do molho de goiaba, eu não senti o gosto da goiaba. Né? É, não sei se é bom, não sei se é ruim. Ué? Porque eu não gosto muito de goiaba. Eu senti o gosto de canela, não sei por quê. É porque é especiaria, né? É. Canela realmente predomina. Assim, eu achei, em questão da carne, achei uma carne gostosa. É gostosa. A carne boa, é, a carne tá bem gostosa, não tá seca. Não tá seca, não tá torrando, tá queimada. É, tá no ponto, sim. O queijo é muito bom, dá um queijo, parece um molho, né? Lembrou muito American Cheese. Não sei se eles estão querendo chegar nesse ponto, mas é um queijo bem... Parece um cremezinho. Mas eu acho que em questão do molho, acho que a gente acertou. É, eles têm diversos molhos lá. A gente falou, vamos no secreto. É, o molho secreto. E o secreto aqui provando puro, gente. Aqui, na mão. Ele é mais salgadinho. Entendeu? Então, quando você bota nesse hambúrguer, no meu paladar, parece que no seu também, sim, equilibra. Eu achei que equilibrou muito. Equilibrou a questão do molho. Né, do salgadinho do molho com o hambúrguer mais adocicado, acho que casou legal. Não é que seja ruim, não é que a gente não gosta, é diferente. É diferente, é. Se é for... um hambúrguer gostoso? Sim. Sim, é gostoso. Pediria de novo, pediria. Sim, você porque... não gosta de coisa agridoce doce. Ou assim, mais pro doce, mais isso, adocicado. Você não vai gostar desse hambúrguer. É. Eu, sendo bem sincero, você não perder seu rico dinheirinho. Agora a gente vai. Sobremesa. É sobremesa. Eu tô aqui de fato, isso aqui, gente, vocês que estão na curiosidade aí, é um hamburguinho de Nutella. Então parece ser que o pãozinho, esse pãozinho tá me lembrando muito, sabe o quê? Um pãozinho brioche. Se não for brioche, é tipo massa de sono, mas eu acho que é pão brioche. Deve ser bom, porque o brioche é meio amadeiradinho. Então começa aí, vê se esse pãozinho aí realmente... Gente, quem ama Nutella? Deixa aí nos comentários. Deixa aí nos comentários. Eu amo Nutella. Adoro. Que delícia. Parece uma massa de sonho, mas não é. Não é? Uh-uh. Mas lembra? Lembra. É um pãozinho brilhantinho. Mas o pão é adocicado, o pão não é salgado. O é pão... tudo doce. Não, o pão brioche é meio docinho, sim. Show. Show de bola. Sem erro. Se você gosta de Nutella, cara, você vai gostar disso aqui. Isso aí. Lembra como se fosse um sonho de Nutella. É, isso aí. Lembra, sim. Lembra aí. Uma sobremesa, show de bola. Achei. Curti. Achei gostoso. Então hoje foi o dia do panorama, burgers aqui. Vai estar tudo na descrição, gente. A gente sempre bota todas as informações do que a gente está comendo, valores. Tudo na descrição para vocês. Já deixa o like, já se inscreve no canal, ative o sininho para você não perder nenhum vídeo. Toda semana tem vídeo novo. Tem um vídeo, isso aí. Isso aí. Só vídeo legal, gente. Tá vindo muita coisa legal. Finalzinho de ano chegando aí, a gente vai preparar coisa bacana para vocês. Então ative o sininho para não perder nada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Obrigado por estar acompanhando até aqui. Tudo muito gostoso, não tenho o que falar. Só faltou a batata mesmo. Então é isso, gente. Valeu!